Por favor, eu queria falar com a Dona Trindade. Com você? É. Papai, de quem? E Dona Luz, uma luz sem outra, de óculos. Uma que tem filho doente. Ela esteve aqui na semana passada. Pode ir, com licença. É preciso usar de olho. Na semana passada eu fui em casa. É, caso seja. Meu Deus, é grande. Minhas são de aveia. Agora não vai chegar. Então, sete. Escuta do certo em fogo. Uma questão tão grande para a minha criatura. Vejo em sua vida uma mulher. Não. Meu Deus. Cuidado com a mulher, Lula. É. É tudo que as cartas dizem. Quanto é? 50 cruzeiros. Thank you.
Gracias.
depois que puxa de pela barriga. Impressionante novela, original de Ítalo Del Mar. Nascida para o amor. Logo de cara. Acho que estou melhorando. Tem que tomar cuidado, mulher loura. Mora aqui do lado. Qual é? É claro. Clarinha. É? Pode ser ela. É ela, Rodu. Se de nada, uma flor. Paga dois dedos. Além do mais, tem aparelho. Longe, mas é. Nunca te fiz nada. Sempre assim, assim, na palma da mão. Que maldíssimo negócio, só que é todo mundo. Ah, agora eu sei de tudo. Essas dores nas costas. Hoje eu passei o dia todo com tosse. Era de entupido. É que... É do quê? Macumba. Macumba, sim senhor. Macumba que essa cara me fez, aposto. Mas a mulher consegue ser? Interessante. É, fingimento. Máscara! Você acredita que ela é tão séria que me diz? Hein? Pois sim. Mas aquela que ninguém. Um cínica. Diz apenas o seguinte: responde. Mulher que beija de boca aberta é uma sem vergonha. Por seu marido, por seu raio de papo, mas é uma sem vergonha. Quem não deu logo se é falsidade? Sua cabeça de conversa quase não sai mais de casa. Depois não vai à praia. Não põe maiô. Por que, meu Deus? Que coisa horrível. Ei, ei, mas pra cima de mim, não. Onde é que nós estamos? Toninho, por essa luz que não me vê, essa gata que está acabando a minha sepultura. Acho que ela vai.
Onde a sua roqueira, meu bem? Espia. Glória está cavando a minha sepultura. Como é que eu vou atrás? Deus me livre. Com as dores que estou sentindo. Depois dá uma prova mais fraca. Sabe? Depois não tem mais. E o teu? Joguei na lata do lixo. Mentira! Que bicho foi? Não sei. Bem lindo. Sou outra. Vou te batizar outra vez. Ah, essa! Que é? Sabe quem jogou hoje? Nem imagino. Quando a igreja tem outro lixo. É o quê? Bem, você não entende disso. Que mágica é essa? Por que, Carapó? Sabe que os cantorinhos são bonitos. Olha, eu não tenho nada a ver. Você é maior, vacinada, pode ter religião que quiser. Mas vamos na praia, Carapó. Quem tem que vir à praia com as calças? O mulher maior está numa corrente. Numa no meio da rua. Numa no meio dos homens. Eu estou aí. Alão, eu estou. É ele mesmo. Cola, cara. O gelo. No duro. Opa. Aguenta a mão aí que eu vou colocar o de vista. Já sei. Pode ficar descansado. De gelo. Põe o paletó, rápido. A pata tá salva. Que gosto. Com essa sua lacleta. O bicheiro. Opa. Tem uma filha única. De 16 anos. Aliás, de Ju. Pois bem. A garota saiu do cinema, atravessou a rua. E foi espremida em um pão de um ônibus. Morreu. Está sem que passa. Fome que passa. Papinho. Mano, nesse momento, o Anacleto está no lar. Já vi tudo. Me faz o favor de mãe para filho caçula. Deixa dessa vez não vir para cá. Evidente. Bichinho é generoso. Gasta. Não, vou me pegar de cabeça. Sabe por favor? Chega no lar. Você segura o Anacleto aqui para ele. Sua filha merece um caixão de 50 contos. Evidente. Aposto tudo, pessoal. A panca! Vá! Boa tarde, querida. É, o que estraga é essa mania de mulher. Meus irmãos, a vida é miséria. É apenas a medida carnal. É destruição. Tem muitos que têm dinheiro no banco. O futuro está garantido. Mas que futuro é esse? Não existe futuro sem Cristo. É rico, é pobre, tem sempre esse objetivo de possuir, possuir, possuir. Todos apegados às coisas mundanas, aí esquecem Jesus. Na parte da terra tem todo conforto, mas nunca conseguem ter fé. Tudo isso se acabará. Só aqueles que estiverem preparados para receber a vinda do nosso Senhor, esses então não morrerão. Porque aquele que vive crendo, mesmo que morrendo, viverá, disse Jesus. Aqueles que não têm, não conseguiram ainda se libertar dessas coisas terríveis, que é a ilusão da face da terra. E agora, vamos cantar o hino da página 132. Mas atenção, essa é a última mensagem. Quem quer aceitar a Cristo? Thank you.
tiro izquierda. ¿Cuál topo? Ah, topo mi tipo de la. Cuando tienes un negocio, le todo tu punto la conversa. ¡Salvo la fe! A topo entero de la fiesta. ¿Qué se pasa? Ah, no. Ah, pues bien, tal. Y fue bueno la casa de la creta. Él tenía capaz de decir que no necesitaba hacer un carro. Y la única que se me quiere. ¿Y ya me trae? Mushi. Mushi, pero no tú, no. Tiene gracia. No me encuentro con él. Prendi scurata quando riscava minerale c'era. A per la ruota che fa. E oggi, in te che ne è coccata. E la che ci sono grossa. La più l'opportunità di stare bene, cara. Quando ti sprei, ti podia arrangiare per fiati. Cacciò assim, assim, ossa di bronzo e fuoco di fichino. Sa che là todo mundo si profumava na bocca? Io un preso. Deserto preso. Io dei un fora grosso. Pedi 30 contos e ele tocou imediatamente. 30 contos? É, se eu pedisse 40 também dava, posso? E descobri que desceram a mãe. Tu não tem jeito mesmo, não. Pera lá. Eu falei pra pedir 50. Vem, mãe. Cortina pra partir de fora. Crucifixo de cristal. De água 4. Tudo por 55. É pouco. Ah, podia ser mais. E na saída. O Anacleto, que agora é meu mais recente amigo de infância, me enfiou isso aqui na mão. Espera. Uma abobrinha? É. Então paga a despesa. Ó, seu Antônio, cobra aí. Ah, hoje é meu dia. Essa porra do café. 1.200. É. Hein? Tá com tudo e não tá próximo? Olha o problema. Obrigado. A solução do Brasil foi o bicho. Se eu fosse presidente da República, fui eu na creche com o ministro da Fazenda. Caralho. Sai com o seu tibir? A senhora me veja? Seu tibir? Perfeitamente. Eu sou a moça que telefonou hoje de manhã. Ah. Sim, tem vontade. Sim. É o seguinte. Pois não. Eu estive numa funerária na Tijuca. E lá eles me informaram que aqui é a casa mais cara da cidade. Ah, perdão. Mas eu prefiro assim, seu Dimir. Como é? Que a família dessa minha amiga está muito doente. Faz questão de preço. Que é o melhor dia possível, nada mais. Posso saber o nome? O nome da sua amiga? Por enquanto é melhor não. O senhor compreende. Como que? Tá bom? Desenganada. Moço ou é? Moço. Solteiro. Isso foi? Ah, é difícil de explicar. Não sei, mas acho que a vida, enfim, outra coisa. Talvez mais interessante que uma mãe com outro filho. Sim, né? Minha amiga é casada. Ah, não seja por isso. De qualquer maneira, dá-te um jeito. Dá-te um jeito. Eu te digo. Sim? Qual foi o enterro mais bonito que já houve aqui no Brasil? Bem, depende. Como? E homem parece que foi o do Barão do Rio Branco. De mulher, vai ser disparada da Nancy. Que Nancy? A filha da Atlético, bicheiro. Deu as 2 da tarde e o enterro já estava dado. Você vem esquecer a aliás, eu faço questão de mostrar o nosso álbum. Bom dia. Aristide, bem. Pois é, um caixão fabulosíssimo, forrado de cetim branco, alça de bronze e o diabo. Esse é o caixão que eu quero pra minha amiga. Assim mesmo. E qual é? Quanto? Pode mostrar. Com licença. Vamos ver. Aqui existe? Não. Não interessa. Vim de gente. Ah, esse. Madeira trabalhada, alça de bronze. O fogo não se vê, mas é de cetim. Garantido. Igual da Nancy. A mesma coisa. Ótimo. Mas é puxado. 50 mil. É mais. O quê?
Bem, esse é o preço antigo. Agora é 55 mil cruzeiros. Bom, tem o coche. Coche de primeira. Carro de pneus banda branca. Farol embutido. Cortina, penacho, tudo. Último tipo, 7 mil cruzeiros. Barato. Armação do conto da casa. Altar e crucifixo, outros 5 mil. Mais outras despesinhas, tal coisa. Tem que andar por ali pelos 80 mil cruzeiros. 85. Acha caro? Nem por isso. Bem. O senhor pode ir tomando todas as providências. E se a moça não morrer? Morre, filho. Está nas últimas. Quer um conselho? Pois não. Vamos deixar o barco correr. Quem trabalha nesse ramo, minha senhora, acredita piamente em milagres. Acontecem coisas do arco da velha. Vamos dizer que a sua amiga se salve. E daí? Ele não pode formar. Dá um espelho. Um espelho? Então eu aviso. Ótimo. O senhor tem orçamento? Esse aqui é o Danancy. Preço atualizado. Pode levar. Obrigado. Nada. Boa tarde. Eu também vou sair. Estou ficando bem agora. Quero ver domingo. Quanto vale? Ah, e domingo é bom, jogo, viu? Pode morrer até o cara que basta que eu compro. Ônibus ou... Dotação? Onde? Mas... É... Casado? Cadê a aliança? Então... Tem uma cinturinha. Quanto é aqui? Posso te chamar de você? Querendo. Você me telefona? Talvez. Quando? A gente tão nunca. Eu já disse. Aqui é a empresa funerária São Sebastião. Sebastião. Ah. Aqui não tem nenhuma defalque. Mas tá bem, minha filha. Leitosa. Poxa. Também que não respeita nem imposto. Uma mola. E depois comigo não tem esse negócio de puxo, não. Sou da seguinte teoria. Mulher, mulher e pronto. É. Casado, ele deu uma bola tremenda. Florinha, é séria pra Juju. Isso pra lá. Foi, sim. Chiquinha. É. Por essas coisas, tudo
outros maridos para buscar a um que não tem carne. Na rua tem. É? Na rua. É mesmo. Se eu mandasse você procurar na rua o que te falta aqui em casa, com outra mulher, sabe com quem? Glória. Está em cima dela. Está em cima. Se eu te mando. Não é fria não, seu povo. Se eu fui carne com a Glorinha, posso garantir. Você lembra do nosso tempo de namoro, quando ela te olhava? Se você fizer um negócio direitinho, ela cai. Tem que ser uma vez. Eu vejo essa mulher no chão. Na lama, perdendo você. Menina de esposa, está me mandando pra cima de outra mulher? Eu? Pastor, se eu tomar, se eu der em cima dessa mulher, se for a casa do pai, não sei, nunca pensei. A culpa é sua! Não, minha filha. Onde já se viu que era o meu marido? Afinal de contas, o marido tem seus direitos. Uma mulher que eu tenho atenção em mim. Meu marido? Meu marido. Não toca Glorinha, mas aí que tá certo. Tenho que saber dessas intimidades. Mas Glorinha é diferente. Diferente por quê? Você sabe, ela foi operar. Achei com o outro. É. Enfim, nunca se sabe. O que a senhora sabe? Eu vou te contar. Mas é pra guardar segredo. Segredo absoluto. Eu não consegue. É verdade? Tiraram o rei direito. Como é que você nunca me disse nada? Jurei não contar nada a ninguém, você sabe. Essas coisas como são. Diga 33. 33. Outra vez. 33. Espere, por favor. Tá ouvindo o chão? Quer? Espere, mais. Tá. Vai no chão. Que tal, doutor? No pulmão, não morri nada. Não achei nada. Não é possível. Eu tenho passado de água. O xarope já não passa mais na minha tosse. Depois eu tenho um gosto de sangue horrível na boca. Ah, abra a boca. Diga. Ah. Uma vez. Ah. Ok, ok. Ok, presidente. Mas o senhor não vai receber, né? Lógico. Espera aí. Faz o seguinte. Esse remédio aqui. Vai tomar duas colheres de sopa, uma no almoço, outra no jantar. Na hora de dormir, faz o gargarejo e pronto. Compreendeu? Come alguma coisa, Sumira. Depois reclama de estar doente. Seu Sumira, uma pobre diabo. Enquanto Glorinha vai um médico bacana, que até piano tem consultório, um de carona, um médico do tempo, um João Charuto, completamente cagado. Mania de reclamar. Tô crente que aquela besta vai encontrar coisa do ácido da velha no meu pulmão. Claro. Ele faz o exame nada disso. Uma vergonha de exame. E não tem vida pra mim, diz que eu não tenho nada. Qual é o drama, não? Você não tem nada? Ótimo, que você tem. Quer que tudo direto pra tua vida? Quer parar da tua vida? Olha essa daqui, amor. Quem sabe? Se eu puder, eu posso morrer agora. Já. Imediatamente. Eu não posso. Para de levar as mãos!
eu posso morrer. Mas ela não. Maria não pode morrer nunca. Minha filha, não diga isso. Não chateie a mamãe. Imagina só. Clarinha morrendo. Acaba de morrer. Está na cama. Ó. Tirou a roupa dele e ainda está melhor. Sumia. As pessoas que estiverem no quarto vão ver um incêndio, um só. Um vinho só. Mas a mim pode me despir já. Agora. Eu posso ficar nua. Nua. Que pior é? Sabe aquela doença misteriosa da Valinha? Ela cansa de ser. Mamãe me contou. É essa. Não sabe. Valinha sabe que eu vou morrer. Escuta só. Toca o rádio bem alto. Gosta de clássico e liga pra música carnavalesca. Tu não gostava de samba? Quando eu morrer, a Florinha vai ficar na janela assistindo de camarote o dia inteiro. Ela sabe que a gente está na última lona. Que o dia inteiro deve ser de quinta classe. Olha pra mim. Eu quero sair daqui. Nada de capetinho. O dia do meu enterro, a Florinha vai ficar com uma cara de tacho. Eu tenho um plano. Como vai? Não reconhece a voz? Você. Sabe o que eu tenho pensado no Titi? Hoje. Hoje eu tô em você. Como vai essa cinturinha? Meio bombardeada. Uma gripe tremenda. Deixa eu te colocar essa voz. Espera. Escuta, então, vou te contar. Estou chegando a hora. Minha cabeça de melhor. Já se esqueceu da minha vida? Ainda não. Ela está cada vez pior. O médico disse que é questão de 1-2 dias no máximo. Sabe como é? Desta vez não. Desta vez é batata. Olha as alças de bronze, lembra? Já eu não posso. Fala mais alto! O medo de deixar minha amiga morrer. Depois estarei livre. Serei tua. E meu marido. Alô? Alô? Oh, essa pequena me foi maluco. Quem foi? A tal que um amigo doente. O dado que eu nem sei o nome dela. Ah. Abre o olho. Como é que é? Passa ou não passa? Oh.
Sei lá, eu já não entendo mais nada. Entra de sala, rapaz. Mulher gosta disso. Vem cá. Quero um pouquinho de um vinho. Vocês acham o quê? Que essa conversa de caixão, de enterro da amiga. Isso é golpe ou é batata? Hein? Eu acho que é golpe. Se prepara, hein? Eu acho que vem aí o enterro de 1.500 cruzeiros. Mas então por quê? A troco de que tudo isso? Tu ainda não desconfias que as mulheres estão completamente malucas? Sozinho, pai leite. Ah, vai. Sabe quem deu o super campeonato ao Fluminense? Ademir. Decidiu todas as partidas sozinho. Uma vez no Flamengo, o meu cinco, entrou com bode tudo. Às vezes eu tenho inveja de ti. Tu não te interessa por futebol. Não sabe o que é de mim. Fica de cabeça fechada. Quer dizer, não tem esses conhecimentos. Tu não ligas pra nada. Meu Deus.
De onde? Pulmão. Pode ser da pulmão. Eu te disse que era aquele médico que não entendia a tostão de quando. Deixa que eu chamar de você. Quero. Fica aqui. Mas eu quero. Então essa gata aí do lado, tu já sabe. Por isso eu penso. Não quero mais nada. Só isso. Quero enterro como nunca houve aqui. A minha vai ficar com uma cara. Você é essa. É uma pirraça em mim, eu sei. Vai, Toninho. Põe um guarda vestido na bolsa azul. Ah, põe. Papelzinho, tudo tomado nota. Ao todo tempo, custa 85 mil cruzeiros. Quanto? 85 mil cruzeiros. Meu amor, você te merece muito mais. Você sabe da nossa situação. Ele já tem que decidir. Só tem 2 mil cruzeiros. No máximo. Se alguém não tivesse entregado. Ah. Por que eu vou achar tanto dinheiro? Há uma pessoa que lhe dará tudo isso. E até mais. Que pessoa? Eu que vou te dizer o nome. O endereço. Tudo. Tá bem. Fala. Essa pessoa se chama João. João. Guimarães. Pimentel. João Guimarães Pimentel?
ti sto cane. Che c'è di come entrare? C'è un po' lì. C'è un po' di tutto il mare. Vedi? Gli hai una borsa. Era di un papiò. Quindi era su te. Sì, amore. Meu marido. Scusa che non ce la fai. Se per un caso finisci di nuovo Guimarães di Teo. Guimarães di che? Di me, Teo. Ci vuoi passare? Finisci. Che tu non conosci me, Teo? No. Te pensi? Di me, Teo. Pode di te. Figlio d'aria. Che argonia, frate. Sabe quanto tu t'affanzi di pena, frate? Ho dato di noi. Dá um papel. 300 rotações. Como está de outros bichos? Casado? Casado e tem uma mulher que é uma fera. Dessas precisam dessa segurada.
Ma tu te ne teo, caro per in teo. Ma tra. Un capo. Ah, ya se ha jugado. ¿Cuál es? Foi que ela morreu, hein? Pomão. Que troço chato. É. Pois é. Ela veio aí. Eu vim aqui porque ela antes de morrer me chamou e me pediu que eu viesse aqui falar pro senhor pro senhor pagar o enterro dela. Eu? O enterro? Pagar o enterro? E o marido? Está desempregado. Ah. Ela... falava de mim. Ela gostava muito do senhor. É. Você sabe, hein? Ou não sabe? Já digo que sabe. Sumira. Ah, eu me lembro como se fosse hoje. Mais ou menos há um ano.
Na primeira página do dia. Imagina. Já naquele tempo eu tinha um cartaz. Sumir. Casada? E teu marido? Que tal? Quem me fez não perdoa nunca. Alguma maldade? Que outra maldade? Diz. Começou na primeira noite. Ele se levantou. Saiu do quarto. Pra fazer sabe o quê? Lavar as mãos. Mas isso... Você acha pouco? Lavar as mãos se tivesse nojo de mim. Durante toda a noite meu foi a mesma coisa. Virava-se pra mim. E me chamava de fria. Fria. Coitada. Sou fria. Sou. Você é um espetáculo. Você foi o primeiro. Há 28 anos fui fiel ao meu marido. Mas querido, muito bem. Quando de repente entrou ali. Tem porque há sempre um espírito de porco. Sempre. Pessoa que pesada. Que peso. Uma tarde. Eu ia sair de consumir de braço. A não ser porque naquela tarde cismei estupidamente para trás. E foi batata. Zumir ainda pensou. Olha esse braço. Mas aquele dia ela não falou mais comigo. Nem me cumprimenta. Vira o rosto. Meu Deus. Ah, e você liga? Ligo sim. Deixa de bobagem. Vem cá. Não.
Talvez. Não. Por quê? Não adianta. Não acho mais graça em nada disso. É como se ele estivesse sempre aqui, perto de mim. Um cabal apareceu. Nem telefonou. Sumiço integral. Bem. Eu tenho que ir. Já se estou atrás disso. Aí ainda não tapei. Do atestado de óbito. Nada. Nada. Não deixa de mim. Tive uma ideia. Que tal se eu fosse até lá? Pra ela alguma vez. Não falei. Porque ela tinha pedido que o senhor não fosse ver essa tomada. Coitada. Vem, quanto mais. Segunda-feira, eu volto para o salão da mesa.
desejou alguma coisa? Pediu uma informação. Foi não? Desejava saber o preço do caixão mais barato. Fica a palavra aí, por favor. Preço do caixão mais barato. Para homem ou para mulher? Mulher. Só o caixão? Só o caixão. 80 pesos. Carro incluído. Não tem mais barato. Vai ser barato? Vai ser mesmo. Para onde é? São Paulo. Boa tarde. O senhor é da funerária? Sou. Só se eu te entrar. Pequeno. O senhor aceita um cafezinho? Aceito. Dona Anaís, um cafezinho. O senhor não podia esperar um pouquinho? Ah, seu companheiro, o senhor sabe. O marido ainda não chegou. Aceita um café? Obrigado. O problema é que eu tenho um compromisso. Dona Ceci? Sim. Tenho muito trabalho para fazer. Não menti. Pois é, já te veio aí que o marido ainda não chegou. Se podia esperar um pouquinho. Toninho não veio até agora, não veio mesmo. Estou esperando o Toninho para fechar o caixão. Mas ele disse que não pode, que tem um emprego importante ainda hoje. Dona Ceci, pode ficar. Como foi isso, então, de repente? Eu tive um sobrinho que morreu de catarro do Cândido. Mas da avenida nunca houve o enterro, então não sei como. Fazem sua inscrição até pra batalha de confete. A gente devia ter se cotizado. Ah, eu também acho. Obrigada, nome do marido. Ainda bem que não deixou criança. É. Já imaginou? Criança, uma hora dessa. Deus sabe o que faz. Onde é que meteu esse cara? Ali no enterro da mulher, pô. Deve estar atrasado. É. Deve estar enchendo a cara por aí. Tem uma pena danada. É que tem a mulher aqui, uma festa de jogo. Acho que não é mole, não. Perder um jogo desse na decisão do campeonato. É mole, não? Pô, puxa. Mandar, eliminar é legal, tá? Já deve ter gente achando, mas... É, tá. Fica vindo, tem mais que vir. Quer salvar o carro nisso? Ah, tá, então bora. Vambora. Sabe você quem é a minha? Hum? Aquela que comentou caixão de luxo. Igual na filha do bichinho. Ah, é? No duro. Quê?
Não vê se a gente pega o básico do menino. Que diga isso?